Filipe Calandre em 1941 publicou o belo livro ilustrativo intitulado Aritmética, que tem em suas páginas o cálculo de vários problemas matemáticos. O livro Aritmética tem sua distinção histórica por ser a primeira obra impressa a utilizar o termo zero para designar este recém dígito substituto, que foi essencial para a introdução tanto da cadência decimal quanto para difundir o uso do atual sistema numérico indo-arábico na matemática do Ocidente. Na página 145 deste livro, você encontra a terminologia em latim Numerem abacoscribendi, que se refere aos algarismos ou ideogramas numéricos na escrita do ábaco. Como exemplo iconográfico do pequeno ábaco de base 5 por 10, tem-se as ilustrações paleográficas dos ideogramas numéricos. 10, 9 e 8, que foram idealizados a partir das contas do deck superior. E os ideogramas numéricos 5, 6 e 7, idealizadas a partir das contas do deck inferior. Já. A paleografia dos ideogramas numéricos 1, 2, 3 e 4 são formadas pela simples quantificação de seus próprios ângulos. E, finalmente, tem-se a paleografia do zero hindu. Estas são as paleografias dos ideogramas numéricos 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E do conceito do zero hindu que era recém-chegado na Europa medieval. Aqui, neste pequeno ábaco, será demonstrado o cálculo da soma da representação numérica do ideograma com valor 6 mais a representação do ideograma numérico com valor 9. Note que a antiga escrita do valor numérico 6 tem dois componentes que é composta pela soma da conta do deck inferior que tem em si o valor 5, mais uma linha de valor unitário direcionada para cima. E que a paleografia do valor numérico 9 resulta da diminuição da conta do deck superior, a qual tem em si o valor 10, menos uma linha descendente de valor unitário negativo. Inicialmente, neste cálculo iconográfico, podemos anular os valores opostos e unitários destas linhas dos ideogramas numéricos, contido na paleografia do numeral 6 e na paleografia do numeral 9. Resta-nos, então, a somar o valor da conta 5 à conta com o valor 10 do ábaco, resultando no valor total de 15. Para outras informações, acesse a descrição deste vídeo.